First day of Christmas, my true love gave to me a partridge in a pear tree. On the second day of Christmas, my true love gave to me two turtle doves and a partridge in a pear tree. On the third day of Christmas, my true love gave to me three French hens, two turtle doves, and a partridge in a pear tree. On the fourth day of Christmas, my true love gave to me four calling birds. Natal é solidariedade, é partilha, é amizade, é renovação com o nascimento do Menino Jesus. Nesta fase de pandemia, queremos deixar uma palavra de alento às famílias. Esperança, fé, coragem. Que a luz do Natal ilumine todos os lares e também chegue às comunidades diásporas, espalhadas por todo o mundo. Não estando cá, fazem parte de nós e nunca são esquecidas. Em meu nome pessoal e em nome da Casa do Povo de São Vicente Ferreira, desejo um Feliz Natal com muita saúde, paz e amor. E um 2021 cheio de aspirações e concretizações. E como sempre, com muita saúde. On the first day of Christmas, my true love gave to me.